senhoras e senhores, nossos associados e convidados conectados conosco nessa manhã, bom dia. Iniciamos nosso segundo dia com a plenária que aborda o tema das fake news. O tema das fake news ocupou lugar relevante no debate nos últimos meses no mundo inteiro. Das acusações de manipulação da opinião pública na eleição de Donald Trump e no plebiscito do Brexit, à disseminação de acusações falsas contra políticos, empresários e personalidades brasileiras e de outras nacionalidades. Não há dúvida de que informações e notícias falsas veiculadas em larga escala possam induzir escolhas equivocadas e, assim, produzir danos a indivíduos, empresas, governos e mesmo a países inteiros. Também não se duvida de que a internet, particularmente as redes sociais, sejam ferramentas com capacidade de fazer circular informações e notícias com rapidez nunca antes experimentada. E provavelmente com menos capacidade de impor filtros e salvaguardas que os mecanismos convencionais, mais centralizados, de jornalismo, rádio e videodifusão. Por outro lado, esse debate não pode prescindir da consideração dos benefícios que essas mesmas tecnologias aportam ao acelerarem a circulação de informações e notícias verdadeiras, muitas vezes capazes de evitar danos diversos e mesmo catástrofes, assim como de promover a rápida disseminação de práticas e ações de interesse coletivo. As medidas sanitárias de prevenção da Covid, disseminadas e amplamente discutidas nas redes sociais, são ilustração desse resultado positivo. Esse exemplo também ilustra a dificuldade que muitas vezes existe para separar-se o verdadeiro do falso. Até mesmo os enunciados científicos mais cuidadosos podem ser refutados por evidências que apenas posteriormente sejam trazidas à luz. Da cloroquina ao uso de máscaras, a verdade ou falsidade quanto a seus benefícios emerge como dúvida ainda não totalmente resolvida no debate. Quem pode afirmar categoricamente o que é falso ou o que é verdadeiro? Se restar uma ponta de dúvida, e essa é sempre difícil de afastar, o controle de fake news pode assemelhar-se perigosamente à censura, em boa hora vetada pela Constituição de 1988. Passamos a palavra ao nosso moderador essa manhã, advogado, sócio do Daniman Simsen e presidente eleito da IPPI, Luiz Henrique do Amaral. E necessitamos dar um distanciamento, mas mesmo assim a BPI segue com a sua vanguarda e com o seu modernismo, trazendo o Congresso inteiramente online. Para mim é uma satisfação grande. Holding this Congress entirely online. Eu sou moderador desse painel, dessa plenária, sobre a questão relativa às fake news. I'm going to be the moderator of this plenary session. Nos dedicamos por muito tempo na discussão do Marco Civil da Internet. E quando terminamos aquela discussão toda, e obviamente o Marco Civil foi aprovado, achávamos que nós teríamos um período em que os temas relativos à internet e as questões de propriedade intelectual e as questões de proteção às informações, à liberdade de expressão, os limites, estariam de alguma forma já dentro do Marco Civil tratado. Mas a realidade, ela, principalmente nessa área tecnológica, ela atropela as nossas expectativas com muita rapidez. E aí estamos novamente agora no debate do projeto de lei das fake news e o problema todo relativo ao impulsionamento, principalmente provocado pelo o impulsionamento em massa de mensagens que podem não conter conteúdos verdadeiros e corretos. Qual seria o limite entre a possibilidade de utilização dessas ferramentas, divulgação em massa de informações, a liberdade de expressão e os limites da legalidade do que pode ser aceitável pelo ordenamento jurídico ou não. Então, hoje, nessa manhã, nós estamos nos reunindo exatamente para debatermos essa questão.
contamos inicialmente com e agradecemos a presença do secretário de Telecomunicações, substituto, o Arthur Coimbra, que vai ser o primeiro palestrante. Eu gostaria, antes de passar a palavra para ele, apenas fazer uma rápida apresentação do seu currículo. O Arthur Coimbra é diretor do Departamento de Aprimoramento do Ambiente de Investimento em Telecomunicações do Ministério das Comunicações, desde 2011, bacharel e mestre em Direito pela Universidade de Brasília, membro do Grupo de Estudos em Direito das Telecomunicações da Universidade de Brasília, foi especialista em regulação na Anatel e atualmente é procurador federal. Foi assessor na Procuradoria da Anatel, em 2008, e na Secretaria de Assuntos Estratégicos da Presidência da República, em 2009. Em 2010, participou do grupo formulador do Programa Nacional de Banda Larga. Então, ninguém mais qualificado do que o nosso secretário Arthur Coimbra para iniciar os debates nessa manhã sobre essa discussão. Arthur, por favor, a palavra está contigo. Obrigado, Luiz Henrique, pela introdução. Agradeço a você e à BPI pelo convite para participar desse evento que discute um assunto tão relevante nos dias de hoje. Cumprimento também o senador Ângelo Coronel, o deputado Felipe Rigoni, aqui meus colegas de painel, e também a todos que estão nos assistindo. Para a gente tratar desse assunto de fake news, é importante a gente contextualizar esse fenômeno em nível mundial, em primeiro lugar, bem como o impacto que ele tem nas democracias contemporâneas. A desinformação, também popularmente conhecida como fake news, é um fenômeno que assola as democracias de diversas regiões do globo. O uso das plataformas digitais de comunicação, como redes sociais, serviços de mensageria privada, coisas do tipo, quando é feito de maneira indevida e maliciosa, tem poder de polarizar os debates. Isso acaba fomentando discursos de ódio e desestabilizando instituições. Bom, um trágico evento foi o caso de Mianmar. Lá em Mianmar, as Forças Armadas promoveram uma campanha brutal contra uma minoria étnica, os Rohingya, e através de publicações de imagens descontextualizadas e outros conteúdos falsos em redes sociais, por exemplo, Facebook, os grupos militares incitaram a população local perseguiu os Rohingya, e isso alimentou uma rede de ódio que culminou no genocídio de mais de 1.000 vidas no ano de 2016, e mais de 24 mil entre 2017 e 2018. Então, hoje, o povo Rohingya é refugiado fora do seu país, fora de Mianmar, por causa disso. Outro evento amplamente conhecido é o caso Cambridge Analytica, que é uma empresa britânica que realizava mineração de dados para promover campanhas publicitárias eleitorais. Então, em 2016, sabe que essa empresa esteve envolvida na campanha das eleições presidenciais dos Estados Unidos, e também do Brexit, o movimento de retirada do Reino Unido da União Europeia. A estratégia publicitária dessa empresa, da Cambridge Analytica, ela envolvia análise de perfis comportamentais de diversos usuários de redes sociais, em particular o Facebook, para identificar suas opiniões políticas e inferir suas tendências de votos. Os usuários eram divididos em grupos e a empresa focava naqueles considerados mais manipuláveis a mudar sua intenção de voto. Investigações mais recentes, inclusive, elas suspeitam, por exemplo, que as categorizações nessas campanhas eleitorais incluíram estratégias que visavam certos grupos étnicos a votar ou a deixar de votar. Enfim, então, é uma investigação que ainda está em curso, ainda há muitas suspeitas, mas mostra o poder de manipulação das redes sociais a partir da divulgação de matérias desinformacionais. E claro que no nosso contexto de pandêmico atual, isso não poderia ser diferente. Recentemente, a desinformação também atingiu a esfera da saúde pública. A gente tem visto, com a pandemia do Covid-19, diversas teorias da conspiração, soluções milagrosas tal, contra o vírus foram surgindo. E algumas dessas teorias
envolveram acusações que o vírus foi voluntariamente espalhado por certos governos de determinados países, movido por alguns fins políticos, ou econômicos, enfim, ou ideológicos. Até mesmo tecnologias se tornaram alvo da desinformação. Para a gente aqui que trabalha com telecomunicações, no Ministério das Comunicações, a gente tem visto isso. Por exemplo, no Reino Unido, pessoas começaram a destruir torres de comunicação 5G que foram acusadas de serem pontos de transmissão do vírus. Então, ao mesmo tempo, os mais variados produtos foram apresentados como soluções atestadas contra o vírus no contexto da Covid-19. Em alguns casos extremos, a gente viu isso mais recentemente, a gente tem o que aconteceu em Nova York, em que pessoas injetaram desinfetantes ao serem desinformadas que o produto ajudaria a prevenir o vírus. A confusão informacional foi tão grande que a OMS disponibilizou lá no seu portal eletrônico um fact-check, né, um verificador de fatos sobre o que estão vírus. E uma iniciativa similar foi promovida aqui no Brasil pelo Ministério da Saúde. Uma característica muito comum desse fenômeno da desinformação, ou fake news, como quiser, é a polarização do debate. Devido às ferramentas de filtragem de conteúdo, bem como de promoção de anúncios em redes sociais, os usuários passam a ler apenas aquilo que acreditam, o que reforça suas preconcepções, mas sem ouvir a opinião contrária. Então, são as chamadas bolhas ideológicas ou câmaras de eco, em que dia a dia as mesmas ideias, crenças, aspirações são compartilhadas entre usuários que pensam de forma similar. Outra característica marcante desse fenômeno da desinformação é a análise de perfis digitais. Por meio da mineração de dados pessoais e pela observação do comportamento de milhões de usuários no espaço digital, alguns grupos mal intencionados eles são capazes de selecionar alvos mais propensos a disseminar certos conteúdos, o que promove a viralização desinformacional, esse processo se propaga muito rapidamente. E qual seria a melhor maneira, então, da gente combater esse fenômeno? Aqui é importante ressaltar que o problema é bem complexo, né? E não existe, difícil vislumbrar uma ação estatal que por si só seja capaz de eliminar ou mitigar significativamente uma ameaça de desinformação. Contudo, a legislação ela pode ajudar a trazer diretrizes que irão guiar os múltiplos atores a adotar boas práticas de uso da rede, sejam empresas, jornalistas ou usuários. Nesse sentido, um projeto de lei que promova a transparência e responsabilidade na internet ele é muito bem-vindo, né? Desde que isso não venha com o custo da liberdade de expressão e da privacidade de indivíduos. Então, a gente entende que a lei deve focar nesse processo de estabelecimento de diretrizes e princípios. A regulação sobre moderação de conteúdo deve ser lidada com bastante cuidado, né? Se ela é muito rígida, ela compromete a liberdade de expressão dos cidadãos digitais. Se ela é muito frouxa, ela acaba sendo inócua. Então, aqui um bom caminho de referência pode ser o do Marco Civil da Internet, que já prevê certas regras para remoção de conteúdo condicionado à autorização judicial, salvo algumas estritas exceções. A proposição de uma estrutura de autorregulação supervisionada também é interessante, né? Visto que esse modelo ele é adotado em outros ordenamentos nacionais, como é o caso da Alemanha, da Austrália e da União Europeia, também de maneira geral. Nessa abordagem, as entidades privadas elas criam seu próprio órgão de regulação que fica responsável por estabelecer as boas práticas, o que traz maior flexibilidade para as soluções propostas. Esse órgão ele é monitorado pelo Estado e apresenta relatórios periódicos, né? Sempre supervisionado, como falei, pelo Estado. Mas é importante entender também que esse modelo também é passível de críticas, né? Muitas dessas críticas questionam a efetividade dessa autorregulação em combater o fenômeno da desinformação. Outro ponto que merece reflexão é a necessidade de novas tipificações penais na regulação do tema. Não há dúvida de que indivíduos que espalham mensagens de forma maliciosa, visando a promoção de discurso de ódio, ou visando desestabilizar democracias, elas cometem atos criminosos.
A questão aqui é se os tipos penais já existentes no Código Penal brasileiro não são suficientes, né, como, por exemplo, os crimes contra a honra. É importante que qualquer previsão penal relacionada ao comportamento de usuários em rede tome cuidado para não gerar efeitos inibitórios que afetem a liberdade de expressão. Isso ocorrerá sempre que o tipo penal não for preciso o suficiente para distinguir aqueles que promovem a desinformação por dolo dos demais que compartilham desinformação de forma inconsciente, por ignorância ou descuido, que acaba sendo a maior parte das pessoas que são parte desse processo de viralização desinformacional. Cabe ainda frisar, aqui já caminhando para a minha conclusão, que a Lei Geral de Proteção de Dados Pessoais, ela é uma importante aliada contra as fake news. Nós tivemos ontem a sabatina, dos primeiros diretores dessa autoridade, dessa agência, e as regras e os princípios previstos na LGPD, elas têm o intuito de promover o tratamento de dados de forma transparente e estrita ao necessário, o que é fundamental para combater as milícias digitais de desinformação. Então, concluí minha intervenção, agradeço mais uma vez pelo convite, reforço aqui a mensagem de que o combate à desinformação é um dever de todos, né? E ao mesmo tempo de que legislação nenhuma vai ser capaz de sanar o problema sozinha. É um importante elemento, muitas vezes é um ponto de partida, né? Mas certamente precisa de outros atores para que esse processo seja bem sucedido. Obrigado. Muito obrigado, secretário Arthur Coimbra, por sua intervenção inicial. Agradeço muito seus comentários, que estão em linha um pouco com o que eu mencionei logo no início, a dificuldade em se encontrar um equilíbrio entre a liberdade de expressão e a responsabilização por atitudes abusivas e que desviam e vão além da liberdade de expressão. Não é uma discussão simples, é uma discussão que exige bastante cuidado, bastante reflexão. E aí eu já aproveito para apresentar o senador Ângelo Coronel, que vai nos brindar aí com uma apresentação e comentários sobre o projeto de lei das chamadas fake news. Eu vou apresentar rapidamente o senador. O senador Ângelo Coronel é baiano, formado em engenharia civil pela Universidade Federal da Bahia, foi prefeito do município de Coração de Maria, na Bahia, deputado estadual por 4 mandatos e presidente da Assembleia Legislativa da Bahia. Foi eleito senador pela Bahia em 2018. No Congresso Nacional, preside a Comissão Parlamentar Mista das Fake News. No Senado Federal, é relator do PL 2630, que institui a Lei Brasileira de Liberdade e Transparência na Internet. Portanto, o senador que nos dá o prazer da sua presença aqui nesse congresso online, é o parlamentar que está no centro dessa discussão e responsável por encontrar esse equilíbrio dentro do processo legislativo. Então, com isso, senador, gostaria de passar a palavra. O senhor está no mute. O senhor tem que abrir o microfone. Foi. Tudo ok? Queria cumprimentar Luiz Henrique Amaral, nosso moderador. Cumprimentar também o Arthur Coimbra, secretário de Telecom, deputado Felipe Rigoni, a todos os membros deste painel. Cumprimentar também a BPI, por estar elaborando esse Congresso Internacional de Propriedade Intelectual, que eu acho de grande alvitre para o nosso país. Falar de fake news, eu confesso a vocês, nas minhas andanças por esse Brasil, aplaudido por uns, vaiados por outros, porque não é fácil você partir para um tema tão espinhoso como são as fake news. Uns adoram as fake news. Outros que tiveram suas famílias dilaceradas, suas marcas de produtos também sendo avacalhadas, e também na questão política, quando eu vejo
adversários atingiram os seus alvos, Está tendo uma interferência aí, Luiz. Eu vou fechar meu microfone para ver se a gente se pode ser esse fato. Microfonia grande. Ok. Então, repetindo, quem pratica fake news, quem joga as desinformações nas redes, realmente deve sentir-se um grande super-herói de estar denegrindo a imagem de alguém, uma marca, ou então atentando contra a saúde pública, no caso também das vacinas. Eu fui relator do PL 2630, eu vou rapidamente aqui também citar e descrever alguns tópicos que eu acho de importância, porque esse projeto nosso, ele foi aprovado no Senado, encontra-se na Câmara dos Deputados, aguardando a sua deliberação já aproximadamente quase 4 meses. Eu tenho cobrado celeridade ao presidente Rodrigo Maia, e todos os dias sempre é que está numa comissão extra para, a partir daí, designar um relator para lavrar o relatório final e ir a plenário. E depois, caso haja modificação no meu relatório, voltará para as minhas mãos no Senado para acatar as modificações ou não. E após isso, caso eu não acate, o projeto irá para o presidente sancionar ou não. E após isso, ainda poderemos vetar, caso o presidente, aliás, derrubar o veto, caso o presidente venha vetar algum artigo ou capítulo. Eu estou falando isso para que os nossos telenautas fiquem sabendo como é o trâmite do projeto até virar lei. Eu vou fazer aqui um resumo do nosso PL 2630, na questão de garantir a liberdade de expressão. Não existe nenhuma censura no meu relatório. As plataformas só poderão remover conteúdos por ordem judicial. A exceção se dará em alguns casos, como quando houver incitação à violência, indução ao suicídio ou a automutilação, ou ainda nos casos de pedofilia. Existe uma corrente que anda divulgando, pregando, que o relatório do senador Ângelo Coronel cerceia a liberdade de expressão. Isso é uma falácia em nenhum momento. Só que as pessoas têm que entender que liberdade de expressão, ela tem limites. Não é uma pessoa sair por aí difamando outra que esteja, ache que está blindado pela nossa Constituição, onde a liberdade de expressão é cláusula pétrea. Isso é um mero engano. Nós vamos combater aqueles que se acham donos da liberdade de expressão para xingar, para difamar, para injuriar. Isso não é liberdade de expressão. No nosso relatório também, a gente luta também para impedir o anonimato, cumprindo também o que diz a nossa Constituição de 88. Não há exigência de documentação para cadastro em redes sociais ou serviço de mensageria, ou seja, WhatsApp e Telegram. A identificação dos usuários ficará a cargo das redes, nos casos de ordem judicial ou de contas identificadas como automatizadas, os famosos robôs. Então, quando alguém denuncia a um Facebook da vida que existe ali um perfil difamando esta pessoa ou uma marca, a pessoa atingida pode entrar na justiça e, mediante ordem judicial, vai fazer com que o Facebook descubra quem é o autor daquele perfil que estava utilizando a rede para difamar o seu alvo. Então, em nenhum momento, também no meu relatório, eu estou querendo que as pessoas tenham a sua identidade exposta. Nesse caso, a exposição do nome ficará a cargo de uma ordem judicial expedida para descobrir quem é aquela pessoa que está por trás daquele perfil difamatório. No nosso relatório também, obriga a identificação das contas operadas por robôs. Os usuários têm o direito de saber se converso ou não com o bot. A simples proibição desse tipo de conta poderia prejudicar serviços públicos essenciais, como os alertas da Defesa Civil ou campanhas de vacinação. Obrigar a identificação, no entanto, vai permitir que se evite spams e envio massivo de mensagens de maneira ilegal, como nos casos de eleições. Porque acontece muito isso, principalmente já esse ano que temos eleições, daqui a pouco
menos de 30 dias, já começou uma saraivada de mensagens falsas, de envio, de mensagens em massa, já umas mensagens para levantar o candidato que está sendo apoiado e outras mensagens para denegrir a imagem do concorrente. Isso já virou uma festa já esse ano. É um convênio entre o WhatsApp e o Tribunal Superior Eleitoral. E ontem também, numa conferência com o diretor do WhatsApp para a América do Sul, nós discutimos sobre isso. Eu perguntei qual seria o efeito prático desse convênio do TSE com o WhatsApp. Eu ainda perguntei se um candidato chega para o TSE e diz: estou sendo alvo de envio de mensagens em massa denegrindo a minha imagem. Aí o TSE vai fazer o quê? Vai comunicar o WhatsApp para que o WhatsApp descubra de onde partiu essa mensagem. E ele simplesmente disse que não tem como descobrir. Então, para mim, é um convênio literalmente inócuo. É um convênio que não tem nenhum sentido. Porque se você não descobre a origem, não descobre quem é o autor, quem é o marginal digital que está enviando aquela mensagem para denegrir a honra de outro, você fica simplesmente, literalmente, de braços cruzados, mãos atadas, sem poder ajuizar contra essa pessoa que está disseminando isso. E também você não tem nenhum direito de resposta. Você não tem o direito ao contraditório. Eu sempre luto, ao longo desse período que estamos relatando esse projeto 2630, que o direito de resposta, o direito ao contraditório, também é sagrado. A pessoa não pode ser atingida na sua honra e não ter o direito de se defender, porque você não tem esse espaço numa rede social, numa rede social não, numa empresa de mensageria, como no caso o WhatsApp. O relatório estabelece o processo de proteção do usuário por meio de processo de moderação de conteúdo por parte da plataforma. Ou seja, a pessoa notifica, tem o direito de defesa e o recurso. Não podemos achar também que a plataforma é soberana, que ela pode tirar qualquer conteúdo do ar sem primeiro notificar aquela pessoa que fez a postagem. Caso seja uma pessoa que esteja revestida de uma caricatura, esteja no anonimato, tudo bem até que se retire do ar de imediato, porque é uma mensagem, vamos supor assim, fake, uma mensagem sem origem. Mas a partir do momento que aquela mensagem ela está identificada e alguém se acha atingido por aquela postagem, no caso aí o Facebook vai notificar o produtor daquela postagem e vai dar tempo para que essa pessoa faça o contraditório antes de tomar uma decisão de moderar esse conteúdo. Isso também está no nosso relatório e também essa moderação será transparente e as plataformas deverão apresentar relatórios trimestrais para o Conselho de Transparência e Responsabilidade na Internet, esse conselho que também nós criamos no projeto 2630. Transparência em conteúdos patrocinados. Todos os conteúdos patrocinados ou impulsionados deverão ser identificados como tais, de maneira a permitir que o usuário saiba quem pagou e quem são os responsáveis pelos mesmos. Veda que membro do judiciário, do executivo e do legislativo, ou pessoa que ocupe cargo público, de que seja admissível ad nutum, bem como por pessoa vinculada ou filiada a partido político, sejam indicados para a composição do nosso Conselho de Transparência e Responsabilidade da Internet. Porque esse conselho, ele é um conselho bem amplo, onde vão figurar nesse conselho um membro da Polícia Federal, do Ministério Público, um membro do Senado, um membro da Câmara, do Poder Executivo, do Conselho da Internet. Enfim, ele dá uma amplitude grande para que todas as correntes sejam contempladas para que o debate seja bem efetivo dentro do seio desse Conselho de Transparência na Internet. No relatório, aplicação de multas às plataformas que não seguirem a lei. E esses valores serão revertidos para o Fundo de Manutenção e Desenvolvimento da Educação Básica e de Valorização dos Profissionais da Educação, que é o Fundeb, para destinação a projetos de educação e alfabetização digital. O Brasil hoje, ele carece de uma alfabetização digital. Se você pegar a grade curricular de uma escola, você não tem nenhuma matéria que reze sobre a educação digital.
Então, essas multas que, por acaso, vierem a ser aplicadas nas plataformas, elas serão aplicadas, elas serão utilizadas para fomentar a educação digital no Brasil, que será de grande importância que os filhos, nossos filhos e netos, já comecem nas escolas a aprender sobre a educação digital. Isso é de grande importância, porque todos nós sabemos que o mundo hoje é digital, o mundo é online, o mundo é global, e nós precisamos fazer com que as futuras gerações tenham conhecimento básico, principalmente dessa questão digital. Rastreabilidade. Esse é o ponto talvez mais polêmico do nosso relatório no projeto 2630. O artigo trata da identificação e guarda por 3 meses dos metadados das mensagens que viralizarem nos aplicativos de mensageria privada, ou seja, no WhatsApp. Não há risco de invasão à privacidade dos usuários. A rastreabilidade será aplicada às mensagens que atingirem mais de 1.000 usuários e que tenham sido enviadas por mais de 5 pessoas em intervalo de 15 dias a grupos ou listas. Por que isso? No passado, quando foi criado o WhatsApp, ele foi criado para ser uma empresa de mensageria privada. A partir do momento que ele liberou para que formassem grupos e lista de transmissão com até 256 pessoas, virou uma empresa de mensageria pública. Deixou de ser privada. Deixou de ser uma empresa que eu estou enviando uma mensagem para você, Coimbra. Para você, Luiz, passou a ser pública. Então, se é pública, tem que ser regulada. Então, o WhatsApp, hoje ele se mantém, ele contesta muito esse artigo que eu coloquei da rastreabilidade e fica, inclusive, falando algumas falácias que isso aí vai quebrar a criptografia, que vai quebrar o sigilo. Isso é uma mera falácia. O que eu quero é que, se você, Luiz, recebeu um vídeo depreciativo, a sua pessoa, e você pega esse vídeo, leva para um juiz, e aquele juiz expede uma ordem judicial para que o WhatsApp descubra quem foi o autor dessa postagem denegrindo a tua imagem. Porque se não vier essa ordem judicial, o WhatsApp não vai abrir. Mas, mediante a ordem judicial, o WhatsApp pode fazer a rastreabilidade via metadados para descobrir a origem dessa postagem. Porque só assim você pode entrar com uma ação judicial contra esse malfeitor, contra esse marginal digital. Porque, como está hoje, você não vai descobrir nunca quem postou este vídeo depreciando a sua imagem. E você passa a ser bandido sem ser, ou passa a ser mocinho sem ser. Porque ninguém sabe como contestar este áudio, essa postagem, esse vídeo que está nos grupos de WhatsApp. Então, essa rastreabilidade, eu gosto muito de ratificar, de confirmar, ela não quebra a privacidade de ninguém. Esta rastreabilidade vai ser feita via metadados, ou seja, é o caminho que a mensagem percorreu. Lá no, na ponta, aquele que postou pela primeira vez vai ser pego sendo o autor deste ato delinquente. E além disso, que eu vou chegar daqui mais um capítulo, nós vamos chegar a essa pessoa via as telecoms, via o chip pré-pago do celular, que é o chip utilizado pelos marginais. É importante ressaltar que não há guarda de conteúdo, nem tampouco risco à criptografia ou ao sigilo das mensagens. Eu quero aqui confirmar. O que se pede é a guarda dos metadados que permitirão identificar a cadeia de reencaminhamentos com o objetivo de se chegar ao autor da mensagem em casos de ilícitos. Eu li de novo esse artigo para deixar bem claro. É o autor da mensagem em caso de ilícitos. E quem vai falar que é ilícito ou não é o juiz. Não seremos nós, a pessoa que está vendo algo circular contra ele, que vai dizer que aquilo é lícito ou ilícito. Quem vai julgar é o juiz. E o juiz é que vai expedir a ordem judicial, repito, para que se chegue o autor desse áudio ilícito. Não há também responsabilização judicial de quem encaminha uma mensagem. Porque tem pessoas que dizem, senador, uma pessoa pode receber uma mensagem e inocentemente passar adiante. Essa pessoa não será criminalizada. Nós estamos atrás do autor, não de quem encaminhou ou reencaminhou. Nós temos que chegar à origem. Então, isso aqui no meu relatório está coberto, não está
em hipótese alguma, em nenhum artigo, em nenhum capítulo, dizendo que nós vamos punir quem encaminhar ou reencaminhar uma mensagem. Nós queremos punir, repito, o autor da mensagem. Então, por isso, e por fim, os dados somente serão acessados via áudio judicial. Não há vigilantismo, nem guarda massiva de dados dos usuários. Porque tem um período. Passou aquele período de 90 dias, esses dados, esses metadados serão extintos. Porque se ninguém reclamou, não tem por que o WhatsApp também guardar nas nuvens aquela montanha de dados, eu sei que não é montanha, mas no sentido figurado, de dados para a posteridade. Se em 90 dias não houver a reclamação, o WhatsApp já vai entender que essa pessoa não reclamou desse áudio ilícito, dentro de 90 dias, não tem por que ficar ainda com esses dados guardados. Nós temos aqui, vou citar, sobre o Conselho de Responsabilidade e Transparência na NET. É o que eu falei anteriormente e vou discorrer um pouco sobre eles. O PL 2630 cria este conselho, que será formado por representantes do Comitê Gestor da Internet, do Senado, da Câmara, dos setores de comunicação social, de telecomunicações, das universidades e da sociedade civil. O conselho será consultivo e poderá recomendar políticas no setor, mas não será um órgão de fiscalização. Eu gosto muito de ressaltar que esse conselho que eu citei anteriormente, estou falando dele novamente, é um conselho consultivo. Ele não será um órgão de fiscalização. Na Câmara dos Deputados, eu já soube preliminarmente, que há uma modificação para que esse conselho tenha um... Deu uma congelada e sumiu. Olha, quem tem que punir, quem tem que impetrar ação é o Ministério Público via Justiça. Esse conselho não tem esse poder, não vai usurpar o poder do Ministério Público, nem o poder da Justiça. Será um conselho consultivo. Nesse caso, José Marcelo, no nosso projeto também, de todos os, a lei 10.703, que regula o cadastramento de chips pré-pagos pelas operadoras de telefonia móvel. O objetivo da alteração é fortalecer os mecanismos de controle quanto à veracidade dos documentos apresentados pelos usuários que ativação do chip. O responsável é outro sócio. Essa alteração também não contava no texto inicial do PL 2630. Eu tive que colocar. É importante dizer que tanto para a pessoa física quanto para a pessoa jurídica, a lei já exige nome e endereço completo. Para a pessoa física, passa-se a exigir documento de identidade e CPF. E para a pessoa jurídica, apenas o CNPJ. A regulamentação deverá prever procedimentos que garantam a veracidade do CPF e do CNPJ informado, visando a correta identificação de usuários para coibir robôs não identificados e o anonimato. A Anatel e as operadoras deverão garantir o controle da autenticidade e validade dos cadastros, inclusive dos já existentes. Ora, isso é uma coisa importante. Mesmo que o caso seja mas, profissional... Hoje, para você abrir uma conta do WhatsApp, você precisa colocar... Porque os clientes estão lá divididos entre sócios dele. Se você não tiver um número de um celular... E tem a base de profissionais que vão atendendo aos diversos casos... O que está ocorrendo hoje, meus sócios dele, não é isso? O bandido digital, ele compra... E aí ele fica responsável... Pois é, então isso é importante, porque na verdade a gente tem que criar um modelo que a gente consiga expandir ele no futuro para poder fazer ou a gestão centralizada ou conseguir identificar. Porque, vamos ser sinceros, o responsável pelo cliente, ele é o responsável em tese a longo prazo para que a cobrança seja feita. CPF. Ele digitou porque CPF. Ele está gerenciando o portfólio do cliente. Nos dias atuais, mesmo que seja através do DIP, mesmo que seja através de um profissional, há uma confirmação. É cada vez mais digitado no celular. O gestor do portfólio é o responsável. Ele teria que ter verdadeiro. Acesso. Porque hoje na internet você compra milhares de números de CPF. Nesse caso, de CPF, na verdade, que não existe. E as operadoras responsável de telefonia, pelo cliente, telcos, não tem responsabilidade uma conexão com a base de dados da Receita Federal para quem tem o Zé Marcelo, validar né? que esse CPF colocado para habilitar um chip pré-pago é ou trata-se de um CPF verdadeiro. No nosso projeto, eu coloquei que os chips para serem validados, para serem habilitados, deverão ter a validação do CPF colocado nesta habilitação do chip. Como? O banco de dados da Receita Federal
tem que ser disponibilizado via Anatel e Anatel via as empresas de telecomunicações, porque se eu digito um CPF falso, esse CPF não vai me dar condição de habilitar esse chip falso, esse chip que está sendo aberto para cometer um delito, para cometer um crime. Aí me perguntaram, coronel, nós temos hoje no Brasil 140 milhões de chips já habilitados. Como fazer? Nós vamos ter que fazer o recadastramento. Como é que recadastra? No momento que você for colocar o crédito, as nossas operadoras têm que pedir a você os seus dados novamente para que você valide o seu chip. Porque se o seu CPF não for validado, aquela sua conta, esse seu chip será banido, será cancelado do banco de dados das telefônicas. Gente, esta é uma maneira de você coibir essa arma. Isso aqui é uma arma para cometer crimes. Isso aqui é uma arma para o tráfico de drogas. Isso aqui é uma arma para difamar as pessoas. Que é via o celular, acostado na abertura de uma conta do WhatsApp, com chip frio que os bandidos digitais utilizam para depreciar os seus alvos, depreciar marcas e por aí afora. Então, nós vamos fechar essa brecha via as telefônicas. Em Anápolis, aliás, em Goiás, e em Brasília, o mês passado, tive o cuidado de tomar informações na Anatel, já está se testando a URA inteligente. O que é a URA inteligente? Quando uma pessoa agora for habilitar o seu chip, que colocar o chip para habilitar, vai entrar esta URA, que é o computadorzinho inteligente, pedindo outros dados, tipo cartão de crédito, para validar que você que está habilitando esse CPF, esse chip, com esse CPF, trata-se realmente de uma pessoa verdadeira, trata-se realmente de um CPF verdadeiro e não se trata de um chip habilitado para praticar o crime. Então, essa unidade de resposta audível inteligente, chamada de URI inteligente, está sendo testada. Eu acredito que logo mais o Brasil todo vai utilizar. Graças a Deus, a Anatel tem atendido as nossas demandas. Para concluir, ainda no projeto, o poder público, o substitutivo aprovado no Senado, impõe algumas obrigações às contas em redes sociais e de serviços de mensageria privada, operadas por agentes públicos. Porque se o agente é público, ele tem que se tornar público. O nome já diz é público. Então, se ele tem uma conta onde ele bota ali, por exemplo, Presidente da República, o Facebook do Presidente da República, ele tem que ser um Facebook público. Ele não pode banir ninguém, ele não pode ali travar o acesso de ninguém, porque ele é um homem público, então a conta tem que ser pública. Eu dei o exemplo do Presidente da República, mas quando eu falo presidente do Senado, senador, deputado, todos os agentes públicos como um todo, a sua conta, ele tem que optar. Ou é uma conta privada ou uma conta pública. Se ele ali, ele posta algo referente à sua vida pública, às suas ações públicas, aquela conta automaticamente ela passa a virar uma conta pública e não uma conta privada. E se é pública, ele não pode banir nenhum usuário. Então, esses são alguns princípios do nosso projeto de lei e do meu relatório que está na Câmara dos Deputados. Até então, só tem algumas ilações sobre algumas modificações que os deputados pretendem fazer. Eu espero que não mexam no pilar do projeto, no pilar do nosso relatório, que é a questão da rastreabilidade e a questão dos chips pré-pagos, para que a gente dê um basta nessa proliferação do banditismo que está sendo corroborado involuntariamente pelas telcos, mas as telcos, na verdade, entregam ao bandido a grande arma, que é o celular habilitado com chip, habilitado com CPF falso. Então, é isso que eu tinha a falar e agradeço a vocês pela oportunidade. Me desculpe se eu não fui muito claro em explicar esses artigos e capítulos do meu relatório do 2630. Muito obrigado, senador Coronel. Foi claríssimo, acho que a sua exposição foi bastante elucidativa para todos os nossos participantes e, a partir dela, trazer várias reflexões e discussões. E temos, especialmente no mundo da propriedade intelectual e na preocupação com a veracidade, com a transparência e com a propriedade, direitos e também com as informações privadas, a BPI sempre vê de maneira positiva iniciativas que ajudem ao controle
e ao controle dos abusos, dos excessos, das ilegalidades. É também comum da sua opinião de que a liberdade de expressão ela não é um direito absoluto acima de todos os demais direitos. Eu acho que a Constituição ela elenca diversos direitos e esses direitos eles têm que ser interpretados de uma maneira harmônica, um limitando e servindo de freio e contrapeso ao outro. Né? A liberdade de expressão não pode ser considerada... Oi. Eu queria, quando você concluir, eu queria fazer somente um adendozinho à minha explanação, que era importante. Por favor, com a palavra. Eu recebi aqui um zap da minha esposa, que está ao meu lado, dizendo, não esqueça de falar do 1 para 1, do 1 para 5. Isso é verdade. Quando você fala aí para o Coimbra, ou para mim, entre eu e você, não há nada que quebre essa criptografia, esse sigilo de dados. Quando você fala ainda de você para cinco, até cinco pessoas, também você está totalmente blindado. Eu falo isso porque tem jornalistas que ficam preocupados com a questão do sigilo da fonte. Eu sempre digo aos jornalistas queridos que ele não tem essa preocupação, que de um para um ou até de um para cinco não tem preocupação. A preocupação é quando esses cinco que você postou algo, esses cinco coloque cada um num grupo de 256. Ou seja, nós vamos ir para 1.080. 1.080 passou de 1.000. Então, no meu projeto diz, a partir de 1.000, se sair um vídeo que viralize, difamando alguém, a pessoa difamada pode pedir que a justiça conceda uma ordem judicial para que o WhatsApp descubra de onde partiu. Ou seja, se eu fiz o vídeo, compartilhei com você, Luiz, com Coimbra e com mais três pessoas, e vocês cinco... cada um colocou em grupos que vocês têm de 256 pessoas ou lista de transmissão e passar de 1.000 e alguém se sentir ofendido, receber esse áudio de algum amigo, entrar na justiça, vai passar por, não vai nem passar por vocês, porque o metadados não passa por vocês que encaminhou e reencaminhou. Vai direto ao autor que foi o que foi originário da postagem desse vídeo. Então é bom que fique claro isso para que a gente mantenha a nossa liberdade de expressão intacta, que isso é cláusula pétrea da nossa Constituição. Agora, o anonimato difamatório, o anonimato criminoso, esse aí, são, na Bahia, chama de covarde, de pessoas frouxas, que não têm a capacidade, a coragem de criticar alguém, que a Constituição permite o contraditório, permite a crítica, contando que não tem esse anonimato para acobertá-lo dessa covardia. Obrigado. Eu que agradeço, senador. Então, alguns pontos que eu gostaria de rapidamente ressaltar, de muito positivos na sua explanação, e que parece que nós precisamos realmente buscar um regramento adequado e equilibrado no Brasil, mas, sem dúvida alguma, algumas obrigações de transparência das plataformas digitais é desejável, o que a população imagina. Também medidas contra robôs e comportamento tido como inautêntico, também extremamente positivo no projeto de lei. A questão da identificação dos responsáveis por contas é fundamental para que se possa levar as consequências, as medidas que sejam a divulgação de material ofensivo, injurioso, calunioso, isso é um princípio básico que nós temos que entender. A exigência de regras claras para se retirar também os conteúdos que violem os direitos, no nosso caso, especialmente os direitos de propriedade intelectual, também a BPI tem que ver com bons olhos. A questão relativa à identificação de quem paga pela propaganda e quem paga pelo impulsionamento de conteúdo também parece ser uma medida extremamente adequada e necessária. A distinção fundamental entre a comunicação privada e a comunicação de massa também está no cerne do PL e me parece que traz essa inovação e ajuda a um comportamento mais adequado dentro dos veículos de comunicação. Agora, eu queria passar então a palavra para o Arthur Coimbra para perguntar para ele, aí já entrando um pouco na fase dos debates, para perguntar para ele como que ele viu a aprovação desse PL e se existem aperfeiçoamentos que, como especialista, ele vê o que possam ocorrer na Câmara dos Deputados. E depois eu volto ao senhor, senador. Bom, Luiz, obrigado pela pergunta. A gente acompanha de maneira bastante próxima, né, todos os projetos de lei que, de alguma forma,
afetam o ambiente de telecomunicações e da internet. E, naturalmente, o projeto de lei, né, relatado pelo senador Ângelo Coronel, é acompanhado por nós, tanto no Senado e agora na Câmara. E é um projeto de lei que, entre a primeira, né, sua primeira ideia original e a sua aprovação, evoluiu significativamente. Né? Diversos pontos que o senador levantou foram conquistas desse processo de debate, né, e foram incorporados no relatório. A gente entende que ele evoluiu bastante em relação ao processo original. E a gente acredita que, dentro do processo legislativo na Câmara, naturalmente, né, ele também deve evoluir ainda mais nesse curso. É sempre um desafio, sabe, Luiz, quando a gente trata de leis que lidam com um ambiente tecnológico muito, muito rápido, né, e muito, muito cambiante. É sempre um desafio a gente encontrar o equilíbrio ideal, assim, entre o que seriam medidas estruturais e medidas conjunturais. Né? A gente está falando de WhatsApp, Facebook, né? Tendo sempre na cabeça essas referências de aplicativos de mensageria, de rede social, e daqui a 5, 6, 10 anos, a gente não sabe quais serão os aplicativos, quais serão as tecnologias que estarão disponíveis, né, nesse âmbito da internet, e é sempre um desafio grande a gente conseguir desenhar leis que consigam perdurar nesse ambiente, né? Considerando que o processo legislativo tem uma morosidade natural inerente a ele, é próprio das democracias, né? Então essa lei tem que ter uma preocupação com a perenidade. Eu acho que isso tem sido alcançado à medida que o debate acontece no Senado e agora na Câmara. Esses elementos estruturais, eles vão sendo purificados, né? E os elementos conjunturais, eles vão sendo relativizados para que seja uma lei que perdure no tempo. Então, eu acho que esse processo legislativo está sendo bastante positivo, viu? Eu queria pedir que os nossos participantes, se quiserem fazer qualquer pergunta, por favor, envie para o chat, a gente vai tentar encaminhar aqui na medida do possível para os nossos palestrantes. Um ponto que eu passo, vou gostar de voltar aqui ao senador e fazer uma pergunta. Eu tenho visto aqui a área de publicidade no Brasil, especialmente as agências, os atores na área de publicidade, tem levantado uma questão que me parece de muito difícil implementação, mas é um pleito que eles têm tido em relação a esse ponto que eu vou mencionar e que certamente deve ter sido considerado pelo senador e pelo Senado no momento de rever a legislação, que é a questão da obrigatoriedade da aplicação da lei brasileira à publicidade divulgada no Brasil. Essa é uma questão que eles levantam e que eles solicitam que, no aperfeiçoamento na Câmara dos Deputados, se crie essa obrigatoriedade da lei brasileira na publicidade divulgada no Brasil. Eu acho de muito difícil implementação, porque o ambiente digital é, por sua própria natureza, um ambiente onipresente e muitas vezes difícil de se coadunar com a territorialidade excessiva de querer um controle da lei brasileira. Eu me pergunto, senador, se isso foi levado à discussão no Senado e qual foi a visão sua sobre esse ponto. Olha, esse assunto ainda não foi ventilado no Senado. Eu soube que tem algo já tramitando na Câmara. O que eu dei entrada foi num PL, um projeto de lei, na questão dos direitos autorais. Você, jornalista, se você escreve uma matéria e essa matéria é utilizada pelas redes sociais, eles difundem bem essa matéria, eles estão faturando com isso. E o criador, o autor, não recebe nada. Então, eu estou regulando, incluindo que os autores intelectuais, eles também sejam remunerados pelas peças que forem produzidas por ele. Tem jornalistas que ficam preocupados em virtude de que, quando assinam um contrato de trabalho com uma emissora ou com um jornal, eles renunciam a esse valor
caso essas empresas, os jornais, venham a receber. Eles assinam isso no contrato de trabalho. Mas aí já é uma questão contratual entre o jornalista e o veículo de comunicação. Então, eu não posso adentrar nessa questão desse regime de trabalho, o CLT, o contrato firmado entre as partes. Mas, de qualquer maneira, hoje as plataformas sociais não remuneram os autores intelectuais. Então, nós conseguimos incluir isso, fiz esse projeto de minha autoria, para que a gente dê essa modificada na lei dos direitos autorais. Quanto a essa questão da publicidade, nesse PL 2630, não foi tratado, foi tratada a questão também penal, que eu retirei do relatório, do projeto original, todas as tipificações penais e criei novas tipificações penais num projeto autônomo. Porque o projeto das fake news, o 2630, ele é muito polêmico. E se você entra também com a questão penal, lei de lavagem de dinheiro, outras contravenções, o crime de injúria, de difamação, isso aí vai criar outra celeuma, principalmente com o mundo jurídico. Agora, uma coisa que eu gosto de falar, Luiz e Coimbra, que uma injúria num ambiente de trabalho que tem 50, 100 pessoas, 200 pessoas, ele tem um poder potencial. Mas uma injúria, uma difamação na rede social, imagine o espectro que é. Então, você não pode hoje seguir como está hoje no Código Penal, de 0 a 6 meses de prisão pelo crime de injúria e difamação. Isso eu estou ampliando, se não me falha a memória, para 6 anos, a pena mínima para quem comete injúria e difamação via plataformas sociais, porque o espectro é outro. Você não pode, repito, julgar eu falar mal de você num ambiente pequeno e falar mal de você numa rede. Então não pode ser a mesma pena. Eu quero citar isso porque teve algum jurista que disseram: ah, estão inventando o que já existe. Eu não estou inventando o que já existe. Eu criei o crime contra a honra na internet. Existe hoje o crime contra a honra, mas não tem o crime contra a honra na internet, porque o espectro é bem diferente. Está tramitando também, espero que isso seja aprovado, para que a gente possa vir a punir. Porque, na verdade, o que a gente luta, o que a gente está no encalço, é punir as pessoas que se acham super-homens ou super-mulheres nas redes, que pode difamar qualquer pessoa que não vai ter nenhuma punibilidade. Principalmente aquelas pessoas que utilizam-se do anonimato para depreciar as pessoas. Isso não existe, nós temos que conter isso. E para conter, nós temos que, ao descobri-los, tem que ter uma pena mais severa. Porque pena de 0 a 6 meses, sendo primário, vai pagar, vai dar cesta básica na instituição de caridade e a pessoa vai ser reincidente, eu não tenho a menor dúvida. Secretário Coimbra, especialmente em relação, vamos tentar separar os dois temas para ver se a gente consegue tratar de maneira separada. A primeira é a questão da remuneração das empresas jornalísticas, que o senador acabou de levantar, pelos conteúdos distribuídos pelas plataformas. Qual tem sido a posição da sua secretaria nesse tema específico? Bom, Luiz, esse assunto ele extrapola, né, em boa medida o papel aqui da Secretaria de Telecomunicações, que é uma secretaria voltada primariamente para desenvolver a disseminação de acesso à internet no Brasil, enfim, acompanhamento regulatório. Isso tem um impacto muito grande na seara cultural. Então, a gente está falando do Ministério do Turismo, da Secretaria de Cultura, a gente está falando do Ministério da Economia, toda a parte relacionada à propriedade intelectual. Então, é algo que realmente assim, não é a Secretaria de Telecomunicações que vai apontar sozinho os rumos de posição do governo sobre esse assunto. Mas a gente entende que é um assunto complexo, a gente tem nenhuma posição fechada sobre o assunto, a gente ainda estuda esse assunto. Mas eu acho que uma chave para esse debate está justamente naquilo que o senador Ângelo Coronel disse, que em relação ao alcance, né, qualquer dessas discussões que a gente tem feito, ou desses crimes que a gente tem mencionado, ou de questões de propriedade intelectual que a gente tem levantado, isso, quando é feito em uma pequena escala, isso tem um certo tratamento. Agora, quando isso ganha uma escala mundial, isso tem outro tratamento. Tem um exemplo muito simples que eu costumo usar, né, quando eu discuto esse assunto aqui no Ministério, que é, por exemplo, livros. Né? Eu adquiri um livro de um determinado autor, eu adquiri vários livros de um determinado autor, eu montei uma biblioteca comunitária no meu bairro. Abri uma biblioteca, coloquei os livros ali e disponibilizei
para as pessoas que moram no meu bairro. É, eu vou ser provavelmente elogiado por fazer isso. Né? É, agora, se eu compro esses mesmos livros, eu digitalizo esses mesmos livros e crio uma biblioteca virtual de acesso gratuito, obviamente, disponível mundialmente, pela internet, para quem quiser, o que eu estou fazendo é pirataria. Né? Eu estou disponibilizando esse livro gratuitamente para o mundo inteiro e o autor não está recebendo nada por isso. Então, a chave realmente dessa discussão é o alcance. E esse debate ainda precisa ser bastante aprofundado para que a gente conseguir apontar um rumo com convicção. Perfeito. Bom, tanto o senador quanto o secretário, nosso congresso da BPI esse ano, nós temos aí 1.200 participantes via internet e, naturalmente, temos perguntas da plateia, perguntas que estão vindo, estão chegando para a gente. Eu vou passar a palavra para a Érica, então, informar ou fazer essas perguntas. Obrigada, Turles Henrique. Eu tenho uma pergunta aqui do nosso diretor-secretário, Dr. Valdir Rocha, que manifestou... Bom dia. Aos palestrantes, ao Luiz Henrique, parabéns pelas palestras. Eu tenho uma pergunta para o senador em relação às plataformas hospedadas em outros países sem presença no Brasil, né? Novas estão chegando, a que mais cresce é o TikTok, já está chegando outra chinesa competindo com ela, que é a Kwai. E tivemos uns episódios com o Telegram, que é russo, né? e que hospeda todas as mensagens na nuvem, né? Elas não ficam guardadas no aparelho. Então, gostaria de saber a opinião do senador sobre o alcance de uma nova lei brasileira em relação a essas plataformas sem presença no Brasil. Obrigado. Pergunta, doutor Roberto. No nosso relatório, a gente fez algumas exigências. Anteriormente, é colocado que toda plataforma teria que ter uma filial no Brasil. Mas houve uma pressão muito grande por parte de várias entidades de classe que fizeram com que eu retirasse, inclusive colegas senadores também, essa questão da filial no Brasil, e ficou somente com representação. Por que, na oportunidade, eu tinha colocado a filial? Como presidente da CPMI das fake news, eu tive muitas dificuldades de localizar o representante legal dessas plataformas. Para os senhores terem uma ideia, o Telegram, até então, eu não consegui descobrir quem é o representante legal do Telegram no Brasil. Consegui descobrir do Twitter, do WhatsApp, do Facebook Inc., que congrega aí o WhatsApp e Instagram, mas o Telegram não conseguimos localizar. E quando também você pede a uma dessas plataformas, faz um requerimento para tomar informações de alguns dados que foram circulados nessas redes, sempre eles vêm com a desculpa que o Brasil tem um acordo chamado EMILAT, que é um acordo bilateral Brasil-Estados Unidos, que qualquer quebra, qualquer informação tem que ser dirigida do Ministro da Justiça do Brasil para o Ministro da Justiça americano para que eles possam autorizar que essas plataformas forneçam dados. Por que a ideia de ter colocado o representante legal no Brasil? Porque quando você quiser judicialmente uma quebra de dados de alguém, você tem quem se reportar e esses dados teriam mais facilidade de ser enviados para uma CPMI ou para um Ministério Público. Mas não deu para atingir como eu queria, mas pelo menos foi atingido parcialmente no relatório. Eu espero até que a Câmara dos Deputados amplie, exigindo que tenha realmente não só representação, mas também uma filial, uma parte física, não ter somente uma pessoa representando essa plataforma. Quanto à questão das plataformas novas, nós limitamos plataformas que tinham acima de 3 milhões de usuários. Acima disso. Então, as plataformas pequenas, elas ainda não precisam ter representação no Brasil. A partir do momento que ela vá ampliando, vai ser exigido que ela monte aqui uma representação. Porque, na verdade, mesmo o TikTok sendo uma plataforma que está entrando no Brasil bem, mas ela não atingiu uma massa, pelo menos até então, que venha necessitar, nesse atual momento, que eles tenham um representante no Brasil. Mas eu acredito também que eles vão colocar isso espontaneamente,
porque o mercado brasileiro é um mercado excelente. Para vocês terem uma ideia, o mercado do WhatsApp no Brasil é o segundo maior do mundo, com 140 milhões de usuários, só perdemos para a China, ou só perdemos para a Índia. Para você ter uma ideia, o WhatsApp no Brasil, ele é mais utilizado do que nos Estados Unidos. Estados Unidos, o Messenger, que é o campeão, que é da mesma rede do Facebook. Então, o segundo mercado do WhatsApp é o Brasil, e o WhatsApp tem que ter muito cuidado, tem que ter representação aqui para que atenda essas demandas. Porque não adianta você ter uma ferramenta tão importante como o WhatsApp, que hoje mexe com o trabalho, mexe com a vida social, mexe com a vida jurídica, o mundo jurídico, e você não tem aqui a quem recorrer efetivamente. Porque senão fica uma terra sem lei. Mas esperamos que o WhatsApp, dentro em breve, consiga atender o que está no nosso projeto de lei 2630, para que a gente possa, na verdade, regular esse serviço de mensageria pública, que deixou de ser privado e passou a ser pública efetivamente. Ainda sobre esse tema, secretário Coimbra, gostaria de fazer alguma complementação? Sim, Luiz, obrigado. Esse é um ponto que o Roberto levantou, que é muito relevante, né? E aí a gente pode olhar para as leis que já existem, né? Esse tema, inclusive, é debatido hoje na ADC 51, no Supremo Tribunal Federal, por uma via meio torta, né? Discutindo aí a constitucionalidade do MILAT. Mas a questão não é a constitucionalidade ou a constitucionalidade do MILAT. A questão é, vamos olhar, por exemplo, para a Lei de Proteção de Dados Pessoais. A partir do momento que uma plataforma ou uma pessoa transfere informações ou dados relacionados a qualquer cidadão brasileiro, independentemente se a plataforma é brasileira ou não, independentemente se o data center está localizado no Brasil ou no exterior, essa informação, esse processo, filial, ele se submete à jurisdição brasileira. E em se submetendo à jurisdição brasileira, não é o caso de se fazer carta rogatória ou qualquer tipo de mecanismo, por exemplo, atrelado ao MILAT. É a legislação, é a jurisdição brasileira que se aplica. Então, esse é um ponto importante, essa definição tem que restar claro, senão não poderia ser de outra forma. Senão a gente vai caminhar por uma trilha muito ineficiente, como já foi tentado no passado. A gente está falando de 2013, 2014, em que se tentava prever que qualquer dado de cidadão brasileiro manejado por plataforma que opera no Brasil, sendo brasileiro ou não, deveria estar hospedado em data center do Brasil. Isso é extremamente ineficiente, isso não faz o menor sentido do ponto de vista econômico, né? E também não pode fazer do ponto de vista jurídico ou político. Esse é um ponto interessante. Eu faço até uma correlação com a área de propriedade industrial, onde os direitos de propriedade industrial podem ser obtidos por estrangeiros sem necessidade de presença no Brasil, obviamente. A única exigência é uma procuração com poderes para receber citação do país, para evitar a questão toda de cartas rogatórias e dificuldade de operacionalizar um eventual questionamento. Mas eu vou... Por favor, senhor. Luiz, eu sempre defendo, se você está instalado no Brasil, faturando no Brasil, você tem que estar subordinado às leis brasileiras. Eu não posso aceitar desculpas desses gigantes da telecomunicação, como Facebook, Google e por aí afora, estar no Brasil, ganhando no Brasil, e não querer estar subordinado às leis brasileiras. Eles continuam querendo estar subordinado às leis dos seus países de origem, porque ele não tem nenhuma filial aqui no Brasil. Isso é inadmissível. Eu acho que o Brasil tem que ter a sua autonomia e aplicar suas leis de quem está instalado no Brasil. Eu quero fazer uma correção também, minha assessoria me informou que o TikTok já explodiu, já está com 7 milhões de usuários no Brasil. Com o nosso projeto, ele tem que ter representação acima de 2 milhões. Então, o TikTok, se a nosso relatório for aprovado e virar lei, vai ser obrigado também a ter representação no Brasil. Interessante. Érica, temos mais alguma pergunta? Mais alguma pergunta? Por aqui não, pelo nosso chat na internet também não. Acho que já cobrimos. Deixa eu voltar aqui, então.
para tratar de um outro tema que certamente vai ocupar os debates lá na Câmara dos Deputados, que é a corresponsabilidade das plataformas por danos decorrentes do que veiculam. Hoje, a gente tem no Marco Civil da Internet toda uma previsão sobre sobre a forma e as consequências retirada de conteúdo do ar a partir de notificação da parte ofendida, que é o Notice and Takedown. Então, há uma discussão se, além dessa questão, se nós deveríamos ter no projeto de lei alguma discussão sobre a responsabilização pelas consequências quando não há a retirada do material ofensivo ou infrator. Como que o senador vê essa questão? Nós colocamos no PL multa de 10% do faturamento dessas plataformas que não retiraram o conteúdo do ar no tempo certo. Esses recursos serão aplicados na educação digital via Fundeb. É evidente que quando há incitação à violência, indução ao suicídio, automutilação, pedofilia, as plataformas têm que tirar isso de imediato, independente de ser notificado ou não. Mas, se você, Luiz, for ofendido e você notificar e a plataforma informar ao autor e o autor não se defender satisfatoriamente e você receber uma ordem judicial e não retirar do ar, você, plataforma, vai pagar uma multa de 10% do seu faturamento. Porque não podemos deixar que as plataformas também se achem as todas poderosas, como já são, e não se impute nenhuma multa. Eu fiquei muito surpreso, Luiz e Coimbra, que ao longo desse debate do PL 2630, as plataformas têm um lobby mega. Eu nunca vi. Foi gente de tudo quanto é canto desse mundo pressionando o PL 2630. Até parece que as plataformas são sócias de Jesus Cristo. Só eles têm a razão e que o povo brasileiro e mundial são os errados. Por isso que o Facebook, os grandes investidores internacionais, como Coca-Cola, Jesse Levy e outros, retiraram por um tempo as propagandas do Face, em virtude disso, porque ninguém estava aguentando mais as fake news. E parece que as plataformas acordaram um pouco, começaram a mexer, mas timidamente. Esperamos que realmente elas comecem a mexer com mais eficácia para que a gente possa, de uma vez por todas, pelo menos, tentar banir essas pessoas que praticam esse crime digital, disseminando notícias falsas, atentando contra a honra, atentando contra a família, atentando contra a saúde, depreciando marcas nesse mundo afora. Secretário, algum comentário sobre esse ponto? Sim, esse é um dilema bastante comum, né, no direito, quando você tem intermediário, qual seria a responsabilidade do intermediário, né? Então, um exemplo clássico dos Correios, né? Os Correios entregam uma caixa, uma encomenda, e dentro dessa encomenda tem uma bomba e ela explode na sua casa, qual a responsabilidade dos Correios nesse processo? Naturalmente, isso também foi enfrentado no Marco Civil da Internet. O Marco Civil da Internet ele distingue a responsabilidade entre o provedor de conexão à internet e o provedor de aplicação. Né? Por exemplo, um conteúdo ilícito não implica uma responsabilização indevida de quem está prestando acesso à internet para aquele usuário. Né? E a gente também tem essa preocupação em relação ao ambiente de investimento aqui no Brasil para atração de mais data centers. Né? O Brasil, naturalmente, tem um ambiente de investimento que precisa ser bastante aprimorado para atração de data centers em empresas de base tecnológica. E uma das questões que precisa ser bastante distinguida é qual a responsabilidade de quem tem um data center no Brasil, revende serviços de hospedagem, processamento remoto de dados, por exemplo. Um cliente hospeda alguma informação ilícita ou criminosa é responsabilizado por isso? Qual a responsabilidade do data center em relação a isso? São as questões que se repetem em diversas searas nesse segmento tecnológico. Naturalmente, o provedor de aplicação, ou seja, aquele que não é responsável pelo conteúdo, mas que de alguma forma participa da cadeia de veiculação daquele conteúdo, ele pode ser responsabilizado na medida em que descumpra alguma obrigação prevista em lei, mas não pelo mérito
do conteúdo propriamente dito, né? Então, se ele tiver alguma responsabilidade indicada na lei claramente que ele tem que cumprir, ou se ele se omitir de alguma forma em relação àquilo, ele certamente poderá ser responsabilizado, né? Embora ele não tenha gerado aquele conteúdo. Perfeito. Bom, nós estamos aí chegando perto do Luiz. Eu gostaria de passar a palavra ao senador para as suas considerações aí finais e seus comentários. Eu vi atentamente aí a colocação do Dr. Arthur Coimbra na comparação com os Correios. Eu concordo em parte. Os Correios, ele leva a correspondência, mas ele não abre para saber o seu interior, o seu conteúdo. No caso das plataformas, ele sabe qual é o conteúdo, não está ali secreto. Então, é um comparativo, a gente tem que ter muito cuidado nesse quesito, porque é obrigação, a partir do momento que você publica algo no Facebook, no Twitter, está ali público, o conteúdo da correspondência está ali. Então, evidentemente, que as plataformas têm que ser também coobrigadas e também penalizadas, porque ele está ali passando um conteúdo público. Não está dentro de uma carta, dentro do envelope. Mas eu queria agradecer a você, Luiz Amaral, a toda a equipe da BPI, pelo convite que recebi, estarei sempre à disposição para tratar desse tema. Isso é um tema muito dinâmico. Quem sabe na próxima rodada com vocês já tem até coisas novas, porque esse mundo digital, ele não anda, ele voa. Então, esse projeto de lei nosso, ele tem andado já por alguns países, esse relatório, alguns países querendo até seguir esse quesito da rastreabilidade e também de vetar habilitação de chips, sem primeiro validar o CPF, com mais efetividade, principalmente nos bancos das receitas federais dos países afora. Quem sabe o Brasil, o marco civil da internet, ele serviu até de modelo para alguns países. Quem sabe se esse 2630 ele não venha também servir de modelos para alguns países. Mesmo com a polêmica, ainda não existe uma lei perfeita. Vários países já tentaram. França tentou, Alemanha tentou, na Ásia tentaram também. E, infelizmente, até então não se conseguiu chegar ao ideal. Mas eu sempre digo, para se chegar ao ideal, nós temos que iniciar. Eu acho que o 2630 é importante. O parlamento está aí para poder se reunir quando for preciso para modificar. O Marco Civil da Internet foi muito importante, mas já foi em 2014, nós estamos aí com 6 anos, já carece de modificações. A LGPD está aí, estamos votando hoje a indicação das autoridades, esperamos também que ela venha realmente a preservar os dados dos nossos usuários, mas, como eu disse e repito, a internet, o mundo digital, a gente nunca pode achar que a receita de bolo está pronta e que vai ficar eterna. Isso aí tem que ser a cada ano, ou menos até, que o parlamento se reúna, ouça a sociedade, ouça todos os entes envolvidos, para que a gente sempre venha aperfeiçoar e seguir o que está acontecendo no mundo digital. Muito obrigado a você, quero agradecer também ao Dr. Arthur Coimbra, pelas suas colocações, uma pessoa muito inteligente, muito focada no seu setor. Fico feliz de ver que no governo tem pessoas focadas como o Arthur Coimbra, e fico feliz de ver que a BPI é uma entidade que está realmente preocupada na propriedade intelectual, que está preocupada que a gente tenha um mundo digital com lisura, um mundo digital sem os marginais digitais, que a gente possa usar as redes sociais para o princípio que ela foi feita desde o início, para que as pessoas se socializem, não que as pessoas se marginalizem. Obrigado a todos. Muito obrigado, senador. Secretário Coimbra. Bom, Luiz, obrigado mais uma vez pelo convite para participar. Também agradeço a participação do senador, né, Ângelo Coronel, que se debruçou bastante nesse assunto e conseguiu produzir um projeto de lei de muita qualidade depois de todo o debate do Senado. Naturalmente, como é próprio das democracias, esse processo legislativo continua, retornará ao Senado e a gente, então, a gente vai ter umas condições então, de finalmente ter um desenho final dessa proposta. É só importante lembrar que esse problema de fake news ele é um problema próprio das democracias, né? Assim, isso mostra que o Brasil ele é uma democracia muito forte, uma democracia pujante, e que esse assunto tem sido debatido de maneira consistente, como deve ser, por pessoas engajadas no Congresso Nacional, como o senador Ângelo Coronel, e também na Câmara dos Deputados. Então, fica aqui o registro de que esse processo legislativo está sendo acompanhado com muita atenção aqui por nós, do Ministério das Comunicações. Estamos sempre dispostos a colaborar
para o seu aprimoramento em qualquer etapa, né, e tenho certeza de que a participação dos parlamentares está sendo muito positiva nessa discussão. Muito obrigado, senador Coronel, muito obrigado, secretário Coimbra, foi uma satisfação poder essa manhã dividir com os senhores esse tempo e discutir um tema tão relevante. A BPI vai seguir acompanhando esse tema, a BPI vai seguir esse tema tanto no âmbito nacional como em eventuais discussões sobre um tratado internacional que acabe, de alguma maneira, internacionalizando a matéria ou crie regras que a gente possa, em algum dia, ter um regramento supranacional sobre todas essas questões, porque, essencialmente, nós estamos tratando de uma tecnologia que é onipresente, que é uma tecnologia digital que não está presa necessariamente a um território. Pode ser que nós tenhamos outras matérias que acabaram sendo regulamentadas em tratados internacionais, surgiram exatamente discussões nacionais da dificuldade do seu tratamento. Então, nós vamos seguir na BPI acompanhando todo esse desenvolvimento. Espero poder contar com o senador e com o secretário no futuro novamente para discutirmos mais adiante as evoluções, e devolvo a palavra para o estúdio com a Érica. Obrigada a todos, excelente painel, excelente plenária. Agradecemos mais uma vez todos que ficaram conectados conosco até agora. Encerramos agora essa plenária e seguimos com a nossa programação. Às 11 horas, com dois painéis, receberemos especialistas para debater sobre o protagonismo das patentes em tempos de Covid e um painel paralelo, direitos de arena e direitos de transmissão. Sim, eles acontecem simultaneamente, mas ficam disponíveis na nossa plataforma para serem acessados a qualquer tempo durante os dias do evento. Mais uma vez, obrigada e até já. Já faz algum tempo que falamos da velocidade das transformações do mundo. Mas, na verdade, esperávamos que essas mudanças seguissem um ritmo imposto por nós mesmos, segundo nossas próprias necessidades. Como se as mudanças fossem previsíveis ou fáceis de assimilar. Até que o mundo parou e tivemos que ouvir as notícias e ver de frente a nossa própria vulnerabilidade. Nenhum de nós esperava experimentar uma situação como esta, mas aqui estamos, imersos nela. Mas será que conseguimos aprender alguma coisa com tudo isso? Ser capaz de aprender é a marca maior da nossa condição humana, mas tivemos que nos superar para lidar com o que chegou. E agora ficou patente o que é verdadeiramente importante para nós. Entendemos que fazemos parte de um grande ecossistema e que cada um depende dos demais. O desafio é aprender juntos os novos caminhos da transformação digital. Fazer diferença com inovação, empatia e coragem. É com esse espírito que a equipe da LDsoft está aqui pronta para ajudar você a fazer cada vez mais pelo seu cliente, oferecendo meios para você trabalhar com mais produtividade e eficiência, mesmo nas condições inesperadas do trabalho totalmente remoto. Nossas ferramentas oferecem aquilo que você precisa, para dar atenção a tudo que realmente importa e que só você pode fazer. Assim, ter tempo para oferecer ao seu cliente os resultados de excelência que ele sabe que vai receber de você. Por isso, vamos continuar firmes, para que em breve possamos destampar nossos sorrisos e comemorarmos as novas conquistas juntos nos desafios que estão por vir. LDsoft, potencializando o universo jurídico através da tecnologia. Tchau, pessoal. Vejo você depois. Ai. Daqui a pouco a gente...